chorava, sem orelha na missa, era peito que levava. Sem orientava pra dentro, negro pra fora ficava. Sem orientava pra dentro, negro pra fora ficava. E o negro só rezava quando em cinza lá chegava. E se ele reclamasse, ele ainda apanhava. No dia 13 de maio, a Assembleia trabalhou. Princesa Santa Isabel, a Lei Áurea ela assinou. E os negros que eram cativos, nesse dia libertou. Ai, levanta, negro, cativeiro já acabou. Levanta, negro, cativeiro já acabou. Oh!
o tempo com quatro pés. A gente percebe de longe o gingado dançado desse pessoal. Eles estão fazendo também a diferença nas pontadas de Camurim. É o Guilherme Filho de Camurim, que sabe atender. O capitão é o Guilherme. Fica aqui, Guilherme, o nosso agradecimento. Agradeço cada um que está.